tiro, viado. Caralho, mano. Eu fui no ninho dos caras agora. Literalmente. Ah, mano, eu tenho que aprender a dar sprays. Eu fico dedão nela. Oi. Essa clã. É ruim, gente. Tá assistindo aí, muito obrigado. Tava não, tio.
Não tem supressão não, mano. Parece uma bolha. DB2 não. Os caras já foram postos. Nossa, que dando mais tempo, vamos acabar com ele. Câmbio, pera, eu só, velho. Praticamente, só falta um agora. O DF e Sérgio. Eu armo, eu dei uma parada um pouco. Entendi. Não sei não, esse não foi bom não. Pão, hein? Plantei isso nos 27. Vou ver como é que é as coisas. O servidor também é do lado da sua casa? Não. Tá, você não sabe? Você não sabe? Não sabe. Normal. E vem. Eu compro esse filme. Com certeza vai ser ele. Não, pegou aqui. Fudeu. Muito negueiro.
Caralho! Aqui tá munição, pega logo! Nossa munição, pega aí! Controlando seu objetivo, Bravo! Atenção! O objetivo alvo acaba de ser perdido! Oh, vou ali, já volto. Cuidado, vou acabar com ele, ó. A porra, velho. Objetivo Charlie
cara na esquerda aí. Me vive, tio. Não. Agora pegou. Agora você pegou. Back pra mim, que não é ela. Meu Deus do céu, velho.
pode. Tá porra, velho! Tô com sua munição aqui, pode pegar! Olha nada que você tá. Esquerda no chão. Fala nada, vou voltar pro meu kit padrão. O cara que é nóis. Ah! Objetivo Charlie está neutralizado. Hostil.
assistindo aí. Seja muito bem-vindo, a gente tem live diárias aí. Não garanto que vai ser de qualidade, mas a gente tenta, mas a gente tá gostando, fica o seu joinha aí, deve ver. Não perder mais essa putaria aí. Canal do Todos no link na descrição aí. Esse cara mata pra caralho. Tá atrás da Alfa lá, né? Moleque deitado, velho. Deitado. Deixa o like aí, mafioso. Deixa o like pra nós aí. Aí, velho. Tá com o microfone lutado, velho. É. Puta que vai, volta. Pô, mano, eu prefiro o mapa de 2-4, velho. Doidão, onde é que tá lá? Olha o que eu paro de atirar. Avistei um sniper. Espontei ele lá. É dele, viu? Opa! Olha aqui, sua fala!
Rota virando lá em cima de novo. Boa Charlie já. Tem o prédio do meio, cara. Então é uma bosta, eu não gosto de mapa assim, é, nem fudendo. Se pudesse jogar, eu só logo. É vida. Caralho, tem dinheiro com esse poteio ali, velho. Fazendo live? É, cara. Entrou na onda também? Até ele, rapaz, né? Tá jogando uma arminha, arma 3 lá, daí eu cheguei da Facu, tava olhando a live dele. Rei da Claymore, toma. Microphone activated. Pombo. Vem Loki. Domination ainda. Ô Luke, você já jogou BF3? Já jogou BF3? Já. Aqueles mapas do Close Quarters que é legal, cara. De novo esse mapa, velho. Agora é coisa. Gun Game. Não tem segredo não, vampiro. Fazer live é só jogar e gravar. Quem viu as armas como começa? Tem um monte de pacote de batalha pra abrir aqui. Fala não. É preguiça de abrir isso, né? Demora muito, velho. Acho que tem tiro lá do outro lado já. Puta, velho. Cai tudo, cara. Agredido. Esse cara é chato. Pistolinha só.
Eu já vou gostar, velho. Se esconderam nessa falha. Pegou todo mundo nas costas. Aí, trolou. Eita, essa foi o de cima. Isso aí, fala nada. Hey!
consegui sair desse ajustamento. Também não. Escreve aí, deixa nos comentários aí como tá a live, a tua qualidade tá bom, o som tá bom. Aí sim. Subir a arma pra torre. Dois caras aqui, quanta pistola. O cara tá com 8 de saúde. Mata esse filho da puta, pelo amor de Deus. Aqui eu tô, velho.
sobre aumentar o volume do microfone do Twitch? Você sabe explicar? Na Twitch? Na Twitch assim? Não, desculpa, no OBS, falei errado. No OBS, você tem que clicar lá no mix lá que tem o volume do microfone, do áudio desktop, clicar com direito em propriedades. Propriedades de áudio avançado, é isso? É. Aí vai aparecer uma tarjetinha nova lá. Aí no lugar que tá 100%, você coloca 400, 500. Ah, então vou pôr 400 aqui pra ver. Ô vampiro, vê se melhorou aí agora. Aí qualquer coisa, se não melhorar, você coloca um compressor nela. Aí, para que tava essa batatinha, então desculpa. Oi? Olha que acabou essa jogatina aqui no time. Ô rapaz, dei sorte, eu vi dois aqui. Soltei outro. Nossa, tem muito cara nesse prédio aqui. Vixi, costinha? Agora o vampiro falou que ficou bom. Beleza. Cara, vai acabar, velho. Pegou na faca. Cara, eu tenho muita sorte se você pegou na faca. Eu não falei nada. Ajuda de supressão. Ô vampiro, não tem segredo não, cara. À noite, entra no TS aí, à noite que eu te explico, se tiver um tempo aí. Te ajudo, dou uma mão pra você. Não tem segredo nenhum não. Passei de arma, aleluia! É só ele tocar, pegar, entrar, a gente tá ajuda. É, pô, segredo não. É só pistola esse aqui mesmo, né? É, só pistola, eu acho. Vai roubar o Ah não, vampiro, eu vou chegar da facu quase meia-noite, cara. Daí eu vou logo aí, se você estiver por aí, eu te dou uma mão. Esquenta não. Eu chego mais cedo hoje que é. Então, ele falou que prova. Ele entra 10 horas ele, no TS aí. Depois das 10. É. Beleza, beleza. É, o Luke te ajuda aí. Madrugada eu tô aí, mano. Eu também chego aí, dá uma moral pra você se estiver precisando. Eu vou encerrar aqui que eu vou comer e cuidar do pequeno, né? Vai lá, Luke. Mais tarde eu tô aí. Acho que eu vou sair, vou ter que ir no banco também, velho. Pode crer. Aproveita aí e vou hoje. Vai. Cara, esse moleque doido, ele jogava acho que no ADA, velho. Na época que eu jogava no ADA. Era do ADA, velho. Meu Deus. É a época do BF3. Meu Deus. Fui, me. Quem ficou dando mais agora? Valeu, obrigado.
Ih, Locker Domination, Luke, perdeu. Ah, tá problema. Falou, Tanzeiro. Falou, Luke. Ah, vou ter que jogar essa aqui, né, velho? Locker, pô. Quero som, do 43. Вот твои патроны! Возьми! Tudo. Tirar esse claymore de lá, só pra cá. Na тебе, patrulha! Vrai, сюда! Claymore Halberds. Claymore não? Вот патроны вам. Foi de brado, velho, isso sim. Thank you.
dormindo, velho? Patrone. Neutralizando o objetivo Charlie. Soldado! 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 Большое спасибо! Quero mais porra!
combate, sede de combate, sede de combate. Патроны просил, берите! Os caras tem que ir na bandeira, cara. Tem que ir na bandeira, time. Nas costas, velho. Morreu. Cadê pra dar respawn? Neutralizamos o objetivo. Nubada, velho. Meu Deus. Вот патроны вам. Salve, Hacker Games! Seja bem-vindo aí no canal! Olha o louco, velho! Os caras entram pra
desgraçado. Tem outro aí. Nossa. Os caras, 70/18. Porra. Não vi nada, velho. O objetivo Charlie acaba de ser neutralizado. Salve, Hellos.
Escreve aí, pô. Dá um like pra nós. Tiraço de 12 no cara, velho. Valeu. Um cara aí dentro, velho. Cê... Ele vai ver pelas costas, não demorou. Você spawnou na PQP agora. Chuta Claymore, Letinho. É isso não. Ah, revive ele atrás. Valeu por precisar da Claymore pra nós. Ai. Não dá pra rushar não, velho. Porra, pegaram duas bandeiras nossas.
Rogue Transmission. O mapa vai jogar de 12, mas eu vou jogar. É Power Gun. O objetivo Charlie acaba de ser tomado. Baitolagem, velho. Cara, vou substituir essa mira da... Por meu fone carregar aqui, pera, dá um tempo aí, galera. Microphone muted. Microphone activated. Hey, pronto. Acho que é meio ruim pra jogar de longe só. Aquele morto ali em cima ainda. Deixa eu lá. Do time, velho, tá? Show de bola. Dois por um. Dois que foram pegar a Power Gun, morreram. Se quer pelo menos aí. Esses mapas abertos eu não curto jogar. Mano, as costinhas. Kit médico aqui! Per
objetivo alfa. Acabou, chegou de um ano, objetivo bravo. Na cara não morre. Esse pau com 12 de life, velho. Também pro meu cara. Põe o Claymore ali, lindo, viado. Aqui está munição, pega logo. Avistei um lado em mim.
Cara, fazer T-Bag é só você ficar baixando, velho. Só ficar assim, ó. Fica apertando o control aqui, ó. Mata o... Mata o cara e faz T-Bag. Porra. Deixa o like aí pra nós, pô. Deixa o like aí, vocês estão assistindo aí. Ah, esse cara só quer jogar de sniper, pô. Munição aqui, ó. Vai ganhar nunca, assim. Aí é foda. Cara, eu vou de sniper de 12 mesmo, velho. Possível que eu não vou matar alguém com essa 12 aqui de longe. Tiro, velho, pegou no céu. Cara, o que aconteceu? Nossa, tem um monte, velho. Bem balanceado, né? Padrão. Ai, isso! Que ridículo! Me responde o laço, cara, velho. Objetivo alvo foi tomado. Torta, pegou. Vixe, Maria. Lança a granada. Fiquei cheio de clamor, viado. Fiquei cheio de clamor. Olha lá. Em vida onde vem. Sniper também, vai. Objetivo Bravo acaba de ser tomado. Oh, louco, louco, louco. Só ficar apertando CTRL IF. Eu uso como eu jogo no PC. Apertando CTRL sem parar, o cara subindo aqui. O cara subindo aqui. Nossa senhora. Fica apertando CTRL, velho. O boneco fica levantando e abaixando. Esse é o T-Bag. Nice lugar. O cara subiu aqui, velho. Me espota, mano. Agora não tem mais bomba ali, velho. Thank you.
virar pra cá, soldado. Precisamos de você. Soldado assistiu a virada. Uma bosta. Você não pega, o cara nem se pagar, velho. É fácil, né, velho? Um tiro só. Jogasse nas costas. Soldado hostil. Avistei um soldado inimigo. Avistei um soldado inimigo. Avistei um soldado inimigo. Eu não para quieto, velho. Posso tirar. Vendo um soldado hostil. Valeu quem assistiu, mais travessia de volta aí, nós. Nice.